As cercas metálicas em volta dos prédios públicos em Brasília deverão ser retiradas. O pedido foi feito pelo Ministério Público Federal. Em uma ação civil pública contra a União, o MPF proíbe o cercamento de áreas tombadas, exceto durante manifestações populares e de maneira provisória, para evitar depredações. A multa em caso de descumprimento é de R$ 5.000 por dia. MPF pede rejeição de projeto que pretende legalizar jogos de azar no Brasil. O assunto está em debate na Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal. Para o Ministério Público, o projeto de lei não cria mecanismos de controle efetivo da lavagem de dinheiro e da sonegação fiscal. O Ministério Público assinou com a Justiça Federal um acordo para viabilizar a sequência dos trabalhos de identificação das ossadas encontradas nas valas clandestinas do cemitério de Perus, na zona norte de São Paulo. Mais de 1.000 ossadas foram colocadas em valas abertas em 1990. Os restos mortais de desaparecidos políticos na ditadura militar estavam misturados com material exumado irregularmente pela administração do cemitério.